outras espécies entraram na região. E de 6 às 7 da manhã a gente abria os peixes, cortava, enfiava um arame no beiço do cascudo, né? Calculava um quilo mais ou menos, que não tinha balança em casa, e geralmente o meu irmão, uma irmã minha, iam vender no dia seguinte. Então a gente vivia basicamente, eu vivia, né? Que raramente eu ia pedir ao meu pai, até porque geralmente não tinha. E o peixe é bem-vindo, né? Diz aí que tem fosfato, esse mesmo? Não. Tem não? Não. É lenda? É lenda. Quem come peixe é inteligente? Ah, claro. Então nós temos um presidente que a primeira profissão foi pescador. Rapaz, olha, o nosso setor aí tá grande, tá? A gente pescava lá, tirava palmito do mato. Eu posso confessar agora, mas naquele tempo não era crime. Inclusive eu tive essa semana, que eu espero botar um pequeno vídeo, com um homem de 93 anos de idade chamado Jorge Alves de Lima. Olha só a coincidência, né? Eu morei na fazenda por 2 anos, meu pai administrou uma fazenda, e também era peão, não era só administrar não. Fazenda Quilongosa, em Eldorado, Paulista. E eu lembro perfeitamente, uma das coisas que se plantava lá, além de banana, era milho. E naquele tempo, para você cortar o milho, você não tinha que chegar lá na plantação e pegar esse pico, tinha que quebrar o milho. Você botava um saco de estopa no braço e eu, com 9, 10 anos de idade, quebrava milho na plantação, e 4, 5 dias depois, com o sol, você ia colher o milho. Olha só, trabalhando com 9, 10 anos de idade na fazenda, não fui prejudicado em nada. Quando alguém, um moleque de 9, 10 anos vai trabalhar em algum lugar, está cheio de gente aí, trabalho escravo, não sei o quê, trabalho infantil. Agora, quando está fumando um paralelepípedo de crack, ninguém fala nada. Tá, então o trabalho não atrapalha a vida de ninguém. Fique tranquilo que eu não vou apresentar nenhum projeto aqui para descriminalizar o trabalho infantil, porque eu seria massacrado. Mas quer dizer que eu, meu irmão mais velho, uma irmã minha também, um pouco mais nova, com essa idade, 8, 9, 10, 12 anos, trabalhava na fazenda, trabalho duro. Inclusive esse Jorge Alves de Lima, que era o dono da fazenda, pô, depois de, com 10 anos, né, 64 menos 10, 54 anos depois, encontrei em São Paulo. E conversamos algumas coisas, foi muito bacana. Eu aprendi a dirigir, inclusive, em 2 tratores, né, um Valmet e outro Massey Ferguson da fazenda. Olha, com 9 anos de idade dirigindo. Eu arava, inclusive, com 9 anos de idade. Tu vai falar irresponsabilidade. Nada, pô. Eu atirei jovem também, não tinha problema nenhum, metia, tinha uma espingarda lá, o velho, quando a gente ia para o meio do mato, eu metia fogo, atirava, sem problema nenhum. Hoje em dia, tanto direito, tanta proteção, que temos uma juventude aí que sabe que uma parte considerável não está na linha certa. Então, o trabalho dignifica o homem, a mulher, não interessa a idade. Agora, naquela época, o professor tinha como exercer a sua autoridade em sala de aula. Então, aí de você, se levasse uma bronca do professor ou professora, que a mãe era um professor naquela época, e teu pai ou tua mãe ficasse sabendo. Em casa não era bronca não, o pau cantava. Tá? E a juventude nossa está aí. Tá? Crescemos, meu pai e minha mãe teve 7 filhos, sem problema nenhum. E saudades daquela época, onde você tinha muito mais deveres do que direitos. Hoje você só tem direito, e dever quase nenhum. Por isso nós afundamos cada vez mais. Ernesto, uma coisa mais sobre... Vou voltar para você, não.